Compañeras y compañeros, quería alertarlos y alertarlas para la situación dramática de Venezuela y un apelo a la resistencia en contra de la injerencia extranjera en Venezuela. Un apelo a que las fuerzas democráticas de Venezuela y los países amigos puedan llevar a una situación que evite el sacrificio de vidas humanas inocentes y una guerra civil, porque exactamente lo que está en causa en este momento es el intento de provocar el hambre en el país y obviamente una guerra civil de que se va a aprovechar los intereses imperialistas de los Estados Unidos. No estamos en un caso de urgente ayuda humanitaria. Es una hipocresía. Claro que hay una crisis humanitaria en Venezuela, porque se calcula que, por ejemplo, 30% de la población de Venezuela puede comer una vez al día. Pero esa crisis viene sobre todo del embargo. Las sanciones de los Estados Unidos son de las más radicales impuestas a un país. Quizás más radicales que las sanciones impuestas a Irak. Para dar un ejemplo, mismo si se permite que a las empresas durante un mes más o dos meses puedan vender petróleo a los Estados Unidos, el recurso financiero que es generado por esa venta no va para Venezuela, va para cuentas bancarias que no están a disposición del gobierno legítimo de Venezuela, sino a la disposición de Juan Guaidó, el autoproclamado, el títere, presidente títere de Venezuela. Entonces es imposible realmente que un país pueda sobrevivir si no tiene mínimos recursos financieros, mismo de lo que vende a un país. Además, crea problemas en los países, como por ejemplo India, que es el segundo importador de petróleo de Venezuela, que puede recibir sanciones para y por continuar a negociar con Venezuela. Por eso, no es una cuestión de ayuda humanitaria que está en causa, porque realmente lo que hay es la creación de un caos que lleva a una guerra civil. ¿Para qué? Fundamentalmente para que los Estados Unidos y las empresas multinacionales puedan tener acceso a los recursos naturales de Venezuela. Como sabemos, Venezuela tiene las más largas reservas de petróleo en el mundo. Y en 2017 ya se empezó a preparar esta guerra. Un libro que acaba de ser publicado por un ex agente de los servicios secretos de los Estados Unidos, de la CIA, que estaba en la reunión en 2017 cuando Donald Trump visitó la CIA y preguntó a los grandes dirigentes de CIA por qué no estamos en guerra con Venezuela, se tienen todos estos recursos petroleros, aquí están, aquí muy cerca, en nuestro patio trasero. Esta fue la pregunta que está en el libro. O sea, un intento grande que además ya venía también de Obama, cuando Obama declaró que la amenaza a la seguridad de los Estados Unidos producida por Venezuela era extraordinaria. ¿Por qué? Básicamente por los recursos naturales, que es siempre la guerra de los recursos naturales, como en Siria, como en Libia, como en Irak. Es siempre la misma. Si fuera ayuda humanitaria, por supuesto las agencias de las Naciones Unidas que gerencian la ayuda humanitaria, la Cruz Roja, la Caritas, serían las instituciones que debían estar encargadas de la ayuda humanitaria. Pero ellas se han rehusado precisamente con el argumento de que esta ayuda es políticamente motivada y no quieren participar en este circo, como lo han dicho. Por eso es una situación totalmente clara en este momento de una lucha por los recursos naturales por parte de los Estados Unidos con una apoyo de una supuesta comunidad internacional. ¿Quién es esta comunidad internacional? En los Estados Unidos, la Unión Europea, básicamente, y algunos otros países más que están sujetos a la hegemonía de estos dos grupos
por razões várias, pero que não são sequer um quarto dos países de la Assembleia Geral das Nações Unidas. Por isso, realmente não há uma comunidade internacional. Además, a hipocrisia da União Europeia não tem limites. Mostra que a União Europeia não tem vergonha e não tem alma, porque na recente Conferência de Seguridade de Varsóvia, que foi realizada basicamente para preparar uma futura guerra contra Irã, a Europa não participou politicamente fortemente nesta conferência e ha dicho a Donald Trump que é necessário respeitar o direito internacional e os acordos no âmbito das Nações Unidas, porque a União Europeia invoca o direito internacional para não interferir em Irã e não o invoca para interferir em Venezuela. Não porque accepte as sanções, no caso da União Europeia, mas reconozca um presidente autoproclamado sem precedentes, que é Juan Guaidó. Porque, basicamente, esta hipocrisia e este critério doble é porque a Europa realmente necessita do petróleo do Irã, quer manter acesso ao petróleo do Irã e não depende tanto do petróleo de Venezuela. Então, é sempre a mesma luta por os recursos. E aqui vem realmente esta ideia de que hoje a nova estratégia de regime change, de mudança de regime, vem por várias maneiras. Não vem somente por golpes militares, sino por os chamados golpes blandos que foram experimentados e que há uma teoria por detrás de eles, nos países dos Balcãs, nos 90, e que tem uma teoria de Gene Sharpe de desestabilizar os governos legítimos de países sobre o suposto ideia de que é uma transição da ditadura à democracia. Não é isso, são a substituição de regimes que são mais nacionalistas, que protegem seus recursos, que podem não ser modelos de democracia, como a Arábia Saudita não é um modelo de democracia, mas não são, digamos, ao ponto de entregar seus recursos às empresas multinacionais. Juan Guaidó, Johnny Guaidó, como é conhecido em Washington, foi treinado desde 2005, muito jovem, por os serviços secretos para exatamente estas estratégias de desestabilização e participou em las garimbas, que foram protestas sociais, onde resultaram 200 mortos, dos quais 70% eram chavistas. Por isso, é uma coisa sem precedentes, porque é um autoproclamado presidente que, por la vez primeira, não controla nada. Ou seja, não controla sequer o poder militar. Por que se reconhece desta maneira, com uma caricatura total, a um presidente autoproclamado? No caso de Espanha, é realmente doble vergonha, porque se mete na prisão líderes independentistas de Catalunha que, basicamente, votaram e promoveram o voto. Não foi armas, foi uma rebelião por votos e por desejo de autodeterminação, vai à prisão e são terroristas. E este senhor é reconhecido porque se declara em la calle que quer ser presidente de Venezuela e agora tem acesso aos recursos financeiros deste país. Por isso, para a ajuda humanitária seria muito simples. Seria que o embargo termine e que a Venezuela pueda realmente receber os recursos financeiros que necessita. Pero quizás são necessários outros cambios e realmente aqui, como em Síria, estamos a ver que as forças democráticas vão ser marginadas exatamente por todas as polarizações que se criam no país. Um grupo de cidadãos e de gente que, además, estuvo muito cerca do chavismo, se chama Plataforma Ciudadana, que ha luchado, ha sido muito crítica de algumas medidas políticas de Nicolás Maduro, está agora realmente com uma grande intervenção também em contra o golpe constitucional de Juan Guaidó e da Assembleia Nacional. Por quê? Porque eles utilizaram de uma maneira totalmente arbitrária o artículo 333 da Constituição de Bolívia, de Venezuela, para justificar a criação de um Estado paralelo e um Estado de transição. Este grupo está pedindo, por exemplo, que um referendo consultivo que busque não somente negociações, que impida uma intervenção estrangeira e que haja eleições não somente para o poder
presidencial, legislativo e de governo, sino também para a Assembleia Nacional. Nos parece que esta articulação, juntamente com a proposta de México e de Uruguai, seria uma maneira de encontrar uma solução pacífica para esta situação que ha sido produzida desta maneira. Mas como a guerra é uma guerra por recursos naturais, e como realmente Maduro, incluso para as últimas eleições, como Zapatero lo ha mostrado, ha invitado toda a oposição a candidatar-se, mas ela não quis, sobre a pressão dos Estados Unidos, para manter realmente a ideia de legitimidade de Maduro de uma maneira ilegítima. E como sabemos, vem desde anos sendo construída para permitir o acesso de los Estados Unidos a los recursos naturales de Venezuela. Es una situación muy trágica. Yo creo que a todos y a todas que puedan hacer un apelo para reforzar todo el pueblo venezolano en la defensa de su soberanía, en la defensa de la democracia y todas las medidas de negociación de nuevas elecciones que quieran realizar todo esto puede ser discutido desde que realmente la llamada comunidad internacional não vai interferir mais neste país tão sacrificado e que merece todo o nosso carinho, nossa solidariedade, porque é um grande povo que tem esse sentimento de lutar por seu país, por sua soberania, por sua independência. Vamos ver se a democracia prevalece, porque a alternativa vai ser a guerra, o hambre generalizado, as mortes de uma guerra civil. Isso é trágico para o continente, é trágico para todos nós outros e para a democracia no mundo. Um abraço a todos e a todas.